Só aí, vamos testar aqui. Vamos lá, Dio. É só brincadeira. De cara enfrentar ele, caça pegar a revinha aqui de uma vez, né? Gritou os comentários. Eu ainda tô testando esse trem, velho. Tem que saber como é que funciona. Manda o link lá no grupo. Você tá escutando o som do jogo?
Ora. Lá vem ele. É só brincadeira, vamos correr. Corre, Jill. Corre, Jill. Bora, hora da brincadeira. Brincando de arma infinita é isso aí, ó. Só. Pô, filha da puta correu. Eu não sei se deu para escutar, porque tá em cena de ação, entendeu? Aí o som fica mais alto mesmo. Eu não sei nas partes, tipo agora aqui, ó, que tá parado, ó, se o som vai sair legal. Eu preciso de dois monitor, porque também é para monitorar o Streamlabs e a pra monitorar a live, né? E o jogo. É isso que eu tô falando. Só um teste mesmo aqui pra ver como é que fica. Cata as paradas que tá no cenário aqui. Tô fazendo os objetivos, que é matar 2.000 zumbi. Que é isso aqui, ó. Combinação explosiva, matar 120 inimigos com as granadas, matar 80 inimigos com a magno. E esse aqui, ó, que é o de 2.000 zumbi para conseguir os pontos ali. Por isso que eu não tô usando a arma infinita, que vai ser bem mais rápido. E aí, chegar uma determinada parte, eu vou usar o lança-granadas. Sai baixo o som, né? É, eu tô ainda treinar nesse negócio aqui ainda pra começar a brincar nesse trem. Onde é que é a saída mesmo? Ali na frente. Nesse trem aqui, porra, velho. O gato tá miando aqui, mano. Que saco, viu? Não para. Jill! Esse uniforme da Jill ficou doido. Vou jogar só com essa skin. Jill infected. Interesting. You've done me a big favor, Miss. Jill! Hey, answer me. God damn it. Tyrell, do you copy? What's going on? Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Barr can save her. All right, I'll meet you there. You hang in there, super cop. I got you.
hey, Jill. I'm gonna get you the vaccine. You're gonna be okay. I promise. Tyrell. Hora da... Hora de brincar. Morreu. Morreu. É só pra garantir, né? Bora. Se não me engano, é pra cá. Tá o som do jogo. Pô, enchendo o saco no outro jogo aqui também, velho. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. Vou combinar isso aqui de uma vez. Todo mundo morto? Beleza. Ah, no mapa fica lá em cima. Que susto. Aqui não. É, pra cá. Estranho que esse cara não atacou. Morre então. Pra onde primeiro? Ah, eu tenho que pular lá embaixo, que eu tenho que abrir a... Deixa eu pegar a chave aqui. Ah, deixa eu ver se... Ah, não, é lá do outro lado. Vou pular lá e pegar a chave. Deixa eu abrir aquela porta ali. Vambora. Vamos voltar... Véi, cadê o mapa do hospital? Eu passei por ele. Chave. Agora... Cara, agora vem os Hunter Gama e Gama ou Beta, não lembro. Os caras chato, viu? Dá hit kill se acertar.
Ah, o mapa ali. Ah, o mapa ali. Beleza. É aqui que eu tenho que vir. Quem nunca jogou a primeira vez, ó, tum, ao susto. Nada de bom aqui, né? Agrade o doamento. Porra, essa bala, não quero não. Agora vem o... é, o Hunter. Oh, beleza. Bichinho chato, viu, pra matar. Ainda bem que é um tiro de bazuca. Jesus Christ. God damn it. Agora eu tenho que ir onde? Eu tenho que ir aqui. Cara, até que a stream tá rodando legal. Eita, tá vivo? Tá mais. Ah, o cartão, porra. Não precisava nem vir aqui. Vou jogar isso aqui fora, né? Por incrível que pareça, eu consegui morrer aqui. Jogando com arma infinita ainda. E o que, que eu vou fazer, ó? Abrir a porta. Ele vai vir. Eu vou mandar. Cadê? Abrir a porta, não? A desgreta da Capcom, olha. Aqui, ó. Ah lá, tá vendo? Ô, oh, caralho. Obrigado, Capcom. Mal vem aqui. Nossa senhora, só foi por pouco. Quase que eu me fudo agora. Vambora. Tem mais um aqui fora. Tô vendo aqui de volta na live aqui, o bicho tá... ele naipe. Vai vir um aqui. Vem. Isso. Felizão. Dá pra você. Aqui. Cadê a parte que eu quero? A parte que eu quero não apareceu ainda. Voltar. Olha lá, ó. Vão todo mundo morrer. Tinha granada onde aqui? Isso aqui que eu quero. Cheio de granada. Combinar aqui. Descarta. Pera aí, meu camarada. Respondo você no WhatsApp agora.
Ha, colega meu vai jogar o modo pesadelo agora. Quero ver o que ele vai arrumar, filho. Pera aí, vou responder ele aqui só um minuto. Bora, e vai jogar o modo intenso. Acabou de, quer dizer, o hardcore. Ué,